recebendo aqui no programa o Dr. Júlio Pereira, que é neurocirurgião. Gente, segundo a Sociedade Brasileira de Neurocirurgia, o aneurisma cerebral pode ocorrer em até 5% da população. Na maioria dos casos, a pessoa que tem o problema pode passar a vida toda sem qualquer sintoma, sem saber. O maior risco é a hemorragia, que atinge 20 pessoas a cada 100 mil por ano. Para falar sobre esse assunto, eu estou recebendo no programa, então, o neurocirurgião, o Dr. Júlio Pereira. Aneurisma é um problema muito sério, né? Porque eu, infelizmente, eu conheci muita gente jovem que teve e faleceu. Ela pode deixar sequelas? Boa tarde, Dr. Júlio, prazer recebê-lo. Ou, normalmente, faz uma vítima fatal? É. O aneurisma, o grande problema dele é isso que você falou, né? Que é uma doença silenciosa. É. Então, de um modo geral, o que seria o aneurisma? Seria um vaso doente. E se rompe? É. Muitas vezes a pessoa já nasce com essa tendência. Não sabe. É, não sabe, porque ele não dá muito sintoma. E ele ocorre geralmente nas bifurcações. A gente tem algumas ilustrações. Vamos mostrar, então. Vamos mostrar a primeira. Vamos. Quer levantar, doutor? Mostra. Vou levantar aqui também para... Então, o que é que seria? A gente tem os vasos cerebrais, né? Como a gente já falou algumas vezes, né? O cérebro da gente é muito irrigado. São muitos, né? Vasos. Isso. Então, o que é que acontece? Nessas bifurcações, onde chega com a determinada pressão e o vaso vai um para um lado, outro para o outro, pode formar... Bifurcação, você diz aqui, por exemplo, chegou isso, aqui, um para lá, outro para cá. Isso, isso. Então, fica uma pressão o tempo todo nessa parede. Se a pessoa tiver uma tendência, né, genética a isso, ou alguns fatores de risco, esse aneurisma pode se formar. Ah, mas então existe um fator hereditário aí? Existe, existe. Tem aneurisma que a gente chama aneurismas familiares. Ah. Vários membros da família têm. Então, o que é que acontece? Esse aneurisma se formando, a pessoa não sente nada. Sim. Na grande maioria das vezes. A não ser quando o aneurisma é muito volumoso e comprime o nervo óptico, alguma região que tem alguma função. E o aneurisma? Aneurisma é o quê? É pum, estourou? Isso. Aneurisma é o quê? É um vaso mal formado. Ele tem alguns tipos. Esse tipo é o que a gente chama sacular. Porque forma tipo um saco. Isso é um aneurisma? Isso é um aneurisma. Essa bolinha, então? Isso é um aneurisma. Mas ela estoura, é isso? Essa pode romper. Pode passar o próximo slide, por favor? Então seria aqui. Estaria o vaso, aqui estaria o aneurisma. Qual o grande problema de aneurisma? Se ele estiver desse jeito, que é não roto, a gente geralmente não dá sintoma nenhum. O problema é quando ele se rompe. Ele se rompe, então, isso quer dizer que a pessoa pode ter e não saber? Pode, ele não tem nenhum exame que ela possa fazer para saber? 5% da população tem. Essa é uma grande discussão que a gente tem, né? Quem deve ser triado? Quem deve fazer o exame para ver se tem ou não? E a gente sabe... Mas que exame é? Existe a angiorressonância, que é o exame não invasivo. Ah, é diferente de uma tomografia, diferente Você disso. Tem que fazer um estudo específico para o vaso. Uma tomografia simples, você não vê o vaso. Não vê o vaso. Porque 5% tem isso? Isso. E desses 5%, quantos vão estourar? É uma minoria, esse é o problema, né? Algumas coisas na medicina, a informação... É, vamos dizer, dificulta a decisão, né? Se a gente for imaginar, a população toda precisa fazer exame? Não precisa. Isso é certo. Mas já vai foi saber feito quando vai estourar? É, quando precisa, quando a pessoa tem dois familiares de primeiro grau que tiveram aneurisma, a chance é tão alta que vale a pena fazer esse exame. Tá. Pode passar a próxima ilustração? É um exame que é feito pelo SUS, não? É feito, é feito. Aqui é um exame da microcirurgia, que a gente vê no microscópio durante o procedimento. Aqui está o nervo, aqui está o aneurisma formado, porque às vezes a gente só vê ilustração e desenho. Esse é do procedimento mesmo, e aqui seria o aneurisma. E o que é essa bolinha amarela? Isso aqui é justamente o aneurisma. Não, mas que é isso o nervo. Aqui, aqui dentro, o que é isso? Isso é o reflexo do microscópio. Já achei que era alguma inflamação não, também. Não. Ele mas... é isso, é uma... Mas o que é essa pele, essa membrana aqui? É o próprio vaso, só que o vaso se dilata. Então ele fica mais frágil, tendendo a romper. E pode levar à morte, assim, muita gente morre de aneurisma. Estoura, não tem jeito? Esse é o problema, a gente tem como se fosse duas doenças diferentes. O aneurisma não roto, que geralmente não dá o sintoma. Tá. E o aneurisma quando rompe, você chega a ter uma mortalidade ou morbidade grave, que a pessoa fica em coma, num estado bem grave, até de 50%. Então, das doenças neurocirúrgicas que a gente lida, o aneurisma é uma das mais graves. Porque quando ele se rompe, o sangue vai para onde? Para toda a cavidade cerebral. Ah. Então, esse é o grande risco do aneurisma. E se ele vai para toda a cavidade cerebral, mas vocês conseguem salvar a vida dessa pessoa, por exemplo, quando chega uma pessoa com... É... Bom, primeiro, é tanta coisa para falar do aneurisma. Primeiro, eu preciso dizer o que, que a pessoa sente. Isso. Na maioria das vezes, o quadro agudo é um quadro de urgência. Como assim? A pessoa está bem, de repente, tem uma dor de cabeça súbita. Muito forte. Muito forte. Esse é o principal sintoma. Ela chega a desmaiar? Alguns perdem a consciência. Tá, leva-se para o hospital. Para o hospital. Lá é diagnosticada, essa pessoa está com aneurisma, fez um aneurisma, ou seja, o vaso rompeu. Isso, né? Isso. A bolinha rompeu. Isso. É,
Quanto, e aí vocês fazem o quê? Vocês fazem uma intervenção cirúrgica? Isso. Tem dois tipos de procedimento que pode ser feito. A gente tem duas ilustrações, pode passar a próxima que a gente vai mostrar direitinho. Esse é o clipe, eu vou falar depois dos tratamentos, mas só para você ver o aneurisma com clipe, que é um clipe de titânio, pode passar a próxima. Que é o que eu quero mostrar, que a gente tá falando da emergência, né? Tá. Essa é uma tomografia, na tomografia você vê essa parte branca. Tá vendo? Que isso é o que? O sangue. Então, provavelmente, se você aí teve aparece aneurisma, na tomografia. Aí aparece na tomografia. Então, a primeira urgência é chegar ao hospital e fazer a toma. Isso. De um modo geral, o médico avalia, o emergencista avalia, pede os exames que ele acha necessário. O que confunde muitas pessoas e gera esse pânico em torno do aneurisma, número um, é que a doença é grave. Sim. O segundo fator é que o sintoma mais comum é o sintoma comum também, né? A dor de cabeça, que a gente já falou algumas vezes, né? Que é a dor de cabeça primária, a gente sabe que até 10 a 15% da população tem enxaqueca, né? Então, às vezes, a gente vê no consultório essa confusão das pessoas. Fala, eu sempre tive dor, nenhum médico identificou e depois eu descobri que tinha um aneurisma. Muitas vezes, aquela dor que ela tinha é uma dor de enxaqueca, é possível. Não está associado, não pode estar. Geralmente, não está associado. Não está associado. São doenças diferentes. Infelizmente, eu perdi uma amiga, ela estava de casamento marcado, os convites entregues, vestido comprado, e ela estava entregando um dos convites, faltava pouquíssimo tempo pro casamento, e ela tava com o noivo e, ai, que dor de cabeça, que dor de cabeça, nossa, tá doendo muito minha cabeça, ai, doendo demais, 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 foi pro hospital, aneurisma, morreu, não conseguiram salvar a vida dela, mas segundo o noivo que estava ao lado, foi uma dor de cabeça assim insuportável que fez com que ele a levasse para o hospital, e lá é muito jovem ainda. Isso. Geralmente, a clínica é muito típica, é essa mesmo que você descreveu. Que a pessoa, de repente, tem uma dor de cabeça suja. E jovem. E jovem. A faixa etária é de 40, entre 40 e 60 anos. Então, às vezes, a pessoa nasce com a tendência. Não, mas ela era muito mais jovem, ela tinha 20. A maioria é nessa faixa, entre 40 e 60. Mas pode ser mais jovem. A qualquer Porque, como eu falei, né, é algo genético. A pessoa nasceu com a tendência a isso. Só né? que não sabe. Que Agora, não uma sabe. Coisa... A gente pode sentar? Pode sentar. Uma coisa importante é... Muito importante, que eu nunca tinha ouvido ninguém falar, e é muito importante que você traz de informação, que tem histórico familiar, tome cuidado. Isso, é. Alguns fatores, a gente sempre fala, essas doenças que elas são muito trágicas, né? Marcam muita gente, né? Eu acho. Quem conheceu, teve que perder um amigo, alguém jovem com aneurisma, marca muita gente. E a informação é muito importante, né? Não é para gerar pânico, né? As doenças existem. Lógico. Existem doenças graves, mas tem que se informar. Quais são os fatores de risco, né? O fator de risco número um para o aneurisma é a história familiar. Então, se a pessoa tem dois parentes de primeiro grau com aneurisma, tem que fazer uma investigação, certo? O outro fator, o cigarro. O cigarro, da mesma forma que atinge os outros vasos, pode atingir também o vaso cerebral e deixar ele mais sensível, né? Então, mesmo sem um histórico familiar, o fumante pode ter um risco maior. E a pressão alta, também é outro risco. A gente tá falando de vasos, né? De confluência de vasos, também tem. Além dos outros, sem doenças genéticas, rins policísticos e outras doenças. Aí quer dizer que o sangue se espalha tudo aí dentro? Isso, que dá hemorragia que a gente chama subaracnoide, naquele espaço que a gente falou do líquor, né? Outro aspecto bem importante, Claudete, que a gente começou a conversar, esse não é um problema só do Brasil, né? É um problema mundial, o aneurisma. Quando a gente fala as estatísticas, 5% é no mundo inteiro. Então, é uma área bem estudada pela medicina. Então, hoje a gente ainda tem algumas perguntas, né, que está começando a responder. Número um, quem deve ser triado? Que eu te falei, né? Dois parentes do primeiro grau, né? Segunda pergunta, qual aneurisma vai romper e qual paciente pode ter um aneurisma e viver a vida toda sem grandes problemas? Então, essa é uma outra pergunta que a gente está em processo de aprendizado, né? Já tem alguns trials com nomes, né? Phases e outros, e SUIA, que são estudos no mundo inteiro, você acompanha pacientes. Às vezes, o paciente tem um aneurisma pequeno, com algumas localizações que pode ser acompanhado sem ser feito nenhum tipo de intervenção. Ciente de que há um risco também nessa conduta. Então, é importante a pessoa se informar e procurar um médico, porque cada caso, cada doença, ela age muito diferente e tem fatores que só o médico numa consulta pode avaliar. Qual merece um tratamento? Se merecer o tratamento, esse tratamento vai ser essa clipagem que a gente mostrou alguns. Qual tratamento, que pode ser endovascular também, às vezes o médico bota um catéter, como se fosse um cateterismo, e enche de molinha aquele aneurisma. Então, tem uma variedade de... Enche do quê? De molinha. O aneurisma. Mola? Eu pode colocar a próxima imagem? Eu trouxe a ilustração também. É? Eu sabia que você ia fazer essa pergunta. Deixa eu ver, tem a próxima foto aí pra gente ver? Isso. Esse seria uma angiografia, isso é um exame de um paciente. Então essa bolinha é aneurisma, pode passar o próximo. Tá. Olha a bolinha lá. Próximo slide, por favor. Mais um.
Então aqui seria, tá vendo? Que a gente chama do coil, tá vendo? Então aneurisma você enche por um cateter, coloca aqui e enche de molinha, tá vendo? Isso. E aqui é o stent que a gente fala. Então assim, que existem opções para não ter problema. Para o sangue não continuar passando pelo aquele aneurisma. Qual material? Tem diversos materiais. Ah, é? O endovascular que é Mas o. Mas aí deixa cheinho para ele não vazar? Para justamente não vazar. Então tem as opções, né? Essa clipagem que você dá para entender essa muito bem. Essa daqui, né? Tem até. Deixa essa foto aí, porque olha. Boa tarde, Claudete. A minha mãe já teve um aneurisma há 7 anos. Ela fez cirurgia com a clipagem de vaso e se recuperou bem, graças a Deus. Ela tem chance de ter novamente? A Daniela Escanavacchia. Olha, Daniela, o que a tua mãe fez, então, foi isso. Isso é clipagem. Isso é clipagem. Fecha a bolinha. Fecha a bolinha. O sangue não entra mais, não tem perigo de romper? Isso, isso. Mas pode aparecer outro. Existe uma entidade que a gente chama aneurisma de novo. É até o nome em latim, que é justamente assim. Há uma chance de alguém que foi clipado aneurisma e tem um aneurisma em outro lugar? Existe essa chance, mas essa chance é pequena. Por isso que não se costuma se fazer triagem em alguém que já foi clipado aneurisma. Então, na maioria das vezes... Olha que notícia boa pra você, né, Daniela, pra tua mãe. O principal é conversar com o médico que acompanha para ver, que cada caso é um caso, né? A gente não sabe, existe outro aneurisma, não existia. Mas, de um modo geral, clipado, o tratamento é o tratamento definitivo. Tá bom, vamos a mais uma pergunta aqui. Oi, Claudete, meu nome é Lúcia Mária, eu sou de Porto Alegre, faço parte da campanha... Deve ser da campanha dos devotos, né? Muito legal, muito obrigada aqui em nome do santuário. Em 2004, descobri que tinha 2 aneurismas. Para equilibrar um... Não, para equilibrar um de cada lado. Em cada carótida, ela fala. Em janeiro de 2006, fiz um procedimento para colocar aqui o stent. É, pode colocar. É a última também, a última foto aí, dá pra gente ver o que que é. Ocorreu tudo bem, mas em março, né... para fazer o outro lado, ocorreu um erro. Mas, a tempo, o médico conseguiu ainda dar uma arrumadinha. Aí, eu tive um AVC isquêmico. Você me explica já o que, que é. Fiquei com sequela do lado esquerdo. Faço acompanhamento com neuro, mas nunca fiz essa angiografia. Como devo proceder? Seria bom, né, fazer, no meu caso, né, fazendo o acompanhamento com o neuro... só com o neuro, tá correto ou seria bom ela fazer? Isso. O principal é que ela provavelmente estava num serviço que tinha possibilidade de tratamento, né? São poucos ela lugares. Ela já estava fazendo, e já estava feito tratamento. Esse é o estente. Esse, né, é o estente. Qualquer procedimento, Claudete, envolve riscos, né? E a gente fala, vasos, a gente está falando de milímetros, né? Muitas vezes aneurismas pequenos, né? Então, óbvio que ela qualquer procedimento. Tem uma entidade que a gente chama aneurisma em espelho. Parece que um lado é igualzinho do outro. Nossa. Às vezes, cerebral média, você vê. Espelho que nem uma mulher quer. Assim. Então, e no caso dela, é bom fazer angiografia? O principal é conversar com o médico, né? Tá. Às vezes, quando a gente fala, né, não foi possível embolizar, ou a clipagem foi incompleta, existem algumas entidades que você tem que discutir caso a caso, né? Então, o principal é conversar com o médico dela, para entender o que aconteceu. E esse AVC isquêmico, o que é um AVC isquêmico? Qualquer tipo de procedimento em alguém que rompeu um aneurisma ou que tem um aneurisma, você vai estar manipulando os vasos, né? Então, tem uma série de riscos de qualquer tipo de procedimento, quer seja endovascular, quer ele seja cirúrgico. Então ela tem que ver no caso dela o que aconteceu. Oi, Clau, adoro seu programa, obrigada. Minha mãe estava com aneurisma na aorta e saiu. O quê? E saiu com ela para fazer uma. Não, eu saí, acho que com ela. Às vezes, voltando umas palavras, tem que ser adivinha. Tem que ir por um processo adivinhatório, né? Para fazer uma consulta, pois ela já estava aguardando pelo SUS há quase 1 ano. É fumante. E quando ela chegou, ela deu um grito de dor. Nossa, tadinha, ela faleceu. Eu e minha irmã temos que fazer angiografia. Ok. Ela estava esperando, acho que eu entendi, que ela estava esperando uma consulta. Teve um aneurisma, não deu tempo. Quando chegaram com ela, ela deu um grito de dor e faleceu na hora. Então, como nós falamos aqui que é um processo hereditário, ela é Maria Cristina Serafim, ela tem uma irmã. Seria aconselhável triagem nessas duas pessoas, doutor? Quando a gente fala de medicina, às vezes é muito complexo, né? É difícil as pessoas entenderem. Ela falou aneurisma de aorta, então é outra localização. É outra coisa, não tem nada a ver. Então, cada doença ela tem um comportamento específico. Óbvio que quem tem tendência a aneurisma
Tem uma tendência. Óbvio que o aneurisma cerebral, geralmente os estudos e os trabalhos científicos... Mas ele científicos... é menos... Bom, no caso dela foi, né, fatal também. Os aneurismas são graves em qualquer localização. Sem dúvida. No coração, seja... Mas no caso ela precisa de um cirurgião vascular, que é o cirurgião que lida com essas outras... Mas no caso, nesses casos, você sabe me dizer se existe também o fator hereditário? Sem dúvida, existe? Sem dúvida. Então converse com o cirurgião vascular, o médico vascular, e conte a sua história, que se existe o fator hereditário, seria, eu acho que, né, aconselhável você conversar, porque ele vai, com certeza, ter umas indicações para vocês. O próprio médico da família dela, que já acompanha, o clínico, para já conversar. É tão difícil ser médico de família hoje em dia, faz falta, né? Ah, mas precisa, precisa. Ah, precisa, médico. Quando de a gente tem um paciente tudo. Que tem um médico de referência, mesmo você especialista, percebe como o manejo é, é bem mais tranquilo. Vamos ver a história da Beth de Sorocaba. Doutor Júlio, há muitos anos eu tive uma dor de cabeça muito, muito forte. Cheguei a desmaiar. Estava em um sítio em Ibiúna. Meu marido me levou ao hospital e eles só me deram uma injeção de... Sabe aquele remédio famoso? Uhum. Eu vou mostrar aqui. Não, tranquilo. Deu pra ler? Entendi. Bom, a dor passou. Fiquei em observação, voltando para São Paulo, procurei um neuro. Fiz uma tomo, não deu nada. Sou uma pessoa muito estressada. Seria bom procurar alguém para fazer outro tipo de exame? Hoje eu tenho 55 anos, na época tinha 35. Muito tempo depois, né? Mas vale a pena ela ter o médico dela de referência para conversar. É isso que eu falo. Quando a gente fala de doenças graves, né, a gente tenta recordar e ficar preocupado com isso, né? Mas ela tem que conversar com o clínico dela para ver cada caso, qual exame é necessário. Ok, eu tenho muitas perguntas aqui, nós vamos passar uma liçãozinha de casa, claro. Tudo bem? Alguns e-mails para o doutor. Eu queria sua orientação final para quem está assistindo o programa e não queria que vocês em casa ficassem apavorados com dor de cabeça. Nós mesmos aqui no programa e nesse programa, em todos que eu fiz, nós entrevistamos grandes especialistas de enxaqueca, né? Como o doutor Alexandre Feldman, uma sumidade, já esteve aqui nesse programa mesmo, em Aparecida, e... Dor de cabeça pode ser por N motivos, então não pense, ah, eu tenho uma dor de cabeça, isso pode, eu estou com aneurisma. Queria que o senhor explicasse isso para o nosso público, deixando seu recado. A grande maioria, 90% das dores de cabeça, são dores de cabeça primária. Então, o importante é a pessoa se informar, né, como qualquer patologia. Quem tem uma história familiar importante da aneurisma tem que se preocupar um pouco a mais. De um modo geral, procurar o seu clínico, o médico de referência e ver se é necessário ou não fazer um exame de investigação. Tendo ou descobrindo que tem um aneurisma não roto, a gente percebe, né, os exames estão chegando mais, as pessoas estão descobrindo mais. Ela vai ter que sentar com o médico dela, ou com o neurocirurgião, ou neurovascular, intervencionista, e discutir. No meu caso, vale a pena fazer um procedimento, evitar esse risco de sangramento, ou a gente vai seguir ciente dos riscos? Então, cada caso é um caso. O tamanho do aneurisma influencia, a história familiar, os fatores de risco. Então, não dá pra gente especificar cada caso, né? Cada pessoa é uma pessoa e cada pessoa vai ter uma conduta diferente. E se for uma dor de cabeça que não passa com nada, já fez várias coisas, dá uma investigada. Aí, uma indicação seria a angio... Isso, tem angiotomografia, angiorressonância, tem alguns exames. Obrigada, doutor Júlio, por ter vindo aqui ao nosso programa. Sempre uma alegria conversar com você. Anote o telefone do doutor Júlio em São Paulo, doutor Júlio Pereira, neurocirurgião. 011-3141-9550. 3141-9550, tá? E o site é www.weneuro, é isso, né? Tá aí no vídeo.com. Essa dor de cabeça que pode diagnosticar depois, no futuro, um aneurisma, ela tem um horário para dar ou não? Nada. Geralmente é uma dor súbita, né? Então não tem nada. Um abraço. Tá bom, um abraço. Obrigada por ter vindo, viu?